Rapaziada, seja bem-vindo para mais um vídeo. Galera, hoje o vídeo é simples, mas é aqui, ó. Galera, dá uma olhada para essa água aqui, ó. Nossa, hoje é um dia fora do comum em Balneário Camboriú. Olha aqui, ó. Dá uma olhada para essa água aqui, ó. Tá linda demais, galera. Tá linda demais. Vale toda a pena hoje você que tá em casa. Sai de casa, vem pra praia. Olha só essa água aqui, ó. Tá demais, cara. Olha só isso daqui, ó. Tá demais, pessoal. Tá demais. Vale muito a pena. Isso daqui parece... Nossa, a água tá muito... Olha só, parece um Caribe isso daqui, cara. Ó, tem pouco vento. O sol tá saindo. Quer dizer, o sol saiu. Olha só. A ilha tá pertinho hoje, galera. Coisa de... Cara, eu acho que coisa de 500 metros a gente já tava na ilha. Eu não vou poder ir pra ilha agora, mas prometo pra vocês que num dos próximos vídeos aí, a galera que tá entrando aí, que conhece o nosso trabalho, a gente faz live no TikTok, faz live aqui no Instagram. Vamos fazer só coisa brava. Ó, vou dar mais um giro pra vocês aí. A água tá muito gostosa. Ó, esse daqui é o prédio do Milênio. Olha que bacana o prédio do Neymar. E o mais interessante, galera, é que todos os postos estão abertos aí de Balneário Camboriú, as praias agrestes aí. O pessoal pode chegar, que tá muito bom, cara. Tá muito bom. Tem guarda-vida pra tudo que é lado. Tem quadriciclo, tem embarcação, tem jet ski. Cara, tomara que esse final de semana aí o pessoal só se divirta e não aconteça nada de errado. Mas olha, dá pra... Galera, assim, ó. Meu Deus do céu. E amanhã não percam, galera. Eu vou abrir uma live aqui no YouTube. Eu vou fazer uma travessia ao vivo pra vocês aí, beleza? Vamos ver se a gente vai ter alguns convidados. Vou dar mais um giro pra vocês aí, ó. Dá uma olhada. Essa é Balneário Camboriú, cara. Olha só a cor dessa água. E é isso aí, pessoal. Me despeço. Só fui para dar um abraço em vocês aí. Tamo junto.